Amigos, vou fazer uma farinha temperada que fica uma delícia, fica maravilhosa. Então é igual tipo aquelas farinhas de mandioca que tá vindo assim, é aquele frasco plástico no mercado que é temperada com torresmo. Então bora lá para a receita? É maravilhosa essa receita. Eu gosto, né? Eu faço. Tem, às vezes, a pessoa que não dá para fazer, então compra lá no mercado lá que tem aquela farofa temperada, muito boa. Vamos lá para os ingredientes. Eu vou usar um pouquinho de azeite para dourar minha cebola, meu alho, duas cabeças de cebola, vou picar bem picadinho. Comprei aqui 300 gramas de torresmo, que aqui no nosso município tem um torresmo muito bom. De porco caipira e cebolinha e salsinha e os temperinhos que eu tenho aqui já preparadinhos, ó. Esse aqui. Bora lá, vou para dourar os temperos. O meu torresmo, então para ele não ficar assim muito pedaço grande, vou dar uma trituradinha no liquidificador. Uma boa trituradinha nele para quebrar esses pedacinhos duros. E a farinha, eu vou pôr essa farinha biju, é uma farinha que é tudo em pedacinhos, é muito gostosa. Então aqui tem meio quilo de farinha biju. Bora lá? Picar cebolas os mais miudinho possível e tamanhos iguais, para dourar tudo de uma vez, bem douradinho. Que eu já piquei tudo minha cebolinha salsinha, que eu já piquei minha cebola e vou fritar separadamente todos eles. Aqui no liquidificador, eu vou pondo meus torresmos em pedacinhos para dar uma quebrada. Vai quebrando e vai desligando, vai mexendo, desliga, mexe. Bora lá, faz muito barulho. Depois de tudo triturado, eu vou trazer aqui no fogo para ele dar uma tirada um pouco nessa gordura. Para separar um pouco da gordura. E aqui depois vai todos os temperos dentro e a farinha. Esse aqui, então, não pode ter muita gordura, né? Então a gente separa. Bora lá. Aqui nessa panelinha eu já vou colocar um pouquinho de azeite. Pra dourar a cebola bem douradinha. Ela tem que ficar bem coradinha. Que é o nosso tempero também. E aqui dentro vai meia colher de açúcar. Meia colher de açúcar. Ela vai ficar uma cebola agridocicada. Fica maravilhosa. E uma colher de sal aqui dentro também. Uma colher de sal. Aí espera ela chorar bastante, a hora que secar tudo da água, que ela fica bem douradinha. Aí ela tá pronta. Aqui nesta outra aqui, eu vou colocar um pouquinho de azeite. Vou colocar a cebolinha salsinha também pra dourar. Essa farofa fica muito gostosa. Fica bem douradinho. Vamos lá dourar. E agora eu vou queimar também um alho macerado, bem trituradinho, até ficar dourado. Meu alho também já ficou, ó, douradinho. Aí com a peneirinha eu vou tirar o excesso da gordura que eu derreti do toucinho, ó. Tira tudo. Porque senão fica muita banha, né? Ficou bom. Agora, bora lá. Misturar tudo para temperar. Agora, aqui dentro desse meu torresmo, vou colocar minha salsinha, cebolinha já separadinhas, né? Minha cebola que eu já fritei.
com açúcar e sal, tudo aqui dentro, e o meu alho também, tudo aqui dentro. Agora aqui eu vou colocar um pouquinho desse meu temperinho, que tem vários condimentos. Fica muito bom, hein, amiga? Pensa na delícia que é. Abrir aqui meu pacote de farinha. Bora lá pôr tudo aqui, ó. E agora é mexer. Eu vou mexer tudo, depois eu mostro pra vocês. Ó, vai misturando tudo bem misturadinho. Tem que misturar bem misturadinho, incorporar toda essa farinha nesse tempero. Esse. Fica uma delícia. Então aí eu já deixei dar uma esfriadinha, né? Agora a gente leva assim num pote. E. Olha. Que maravilha! Já deu vontade de almoçar. Comer essa maravilhosa farofa, olha. Olha. Pensa numa farofa deliciosa, amiga. Nossa, olha. Espero que vocês gostem. E trabalhosa, né? Mas é muito boa. E se vocês quiserem, se gostarem, compartilhe. E aqui na roça é assim, a gente faz as farofinhas da gente, serve pros amigos. E se vocês gostarem, compartilhe. Bora lá experimentar? Não sei ainda como ficou. Bora lá experimentar essa maravilhosa, olha. Não ficou salgada, não fica doce, só a cebola assim fica meio adocicada. Que saborzinho de torresmo, banha de porco, maravilhoso, deliciosa. Bora lá? Daqui a pouco vou almoçar e já vou experimentar. Muito boa. Um beijo a todos, se quiserem pode compartilhar, se gostarem, né? Um beijo a todos, a paz de Deus.